contigo. Luís, bom, o Ricardo Aruz Pereira já se foi embora. O Vasco Palmeirinho está lá fora, portanto eu já vou dar-lhe o recado, Manuel Luís. Mas a Vera tem um recado para dar à Maria. Então fui a única que não mandei beijinhos, beijinhos Maria, beijinhos Goxa. Aproveitem este Dia Mundial da Rádio que nós também estamos aqui deste lado a aproveitar. Beijinho para todos. Eu vou dizer-vos que já tivemos a oportunidade, o privilégio de ouvir o David Fonseca aqui ao vivo. Este também é um dia muito especial para ti, com certeza. É porque eu fiz rádio durante tantos anos e a ideia de estar atrás do microfone e de alguém estar a ouvir do outro lado era simplesmente mágica quando era miúdo. E depois, não sabendo bem como, passei para o outro lado e passei a estar a fazer parte da rádio de uma maneira completamente diferente. Passei a ser a música que passavam na rádio. Antes era a pessoa que passava músicas na rádio. E isso... Eu vou dizer-te uma coisa. Eu era aquela pessoa que estava nos concertos, lá na primeira fila, quando era adolescente. Ah, então tens que continuar a vir, porque continua a ser... continua a ser tão adolescente. A minha música continua a ser tão adolescente como era na altura, por isso podes sempre vir outra vez. Mas sim, havia uma certa magia na ideia da rádio. Que depois se passou por uma coisa diferente na minha vida e acho que nunca parou de ser mágica a ideia da rádio, por isso sou muito feliz de estar aqui a comemorar este dia. Partilhas deste sentimento, com certeza, António? Não. Não. Não, não, a rádio, eu partilho a admiração pela rádio enquanto ouvinte, não enquanto como locutor, como o David já fez. E depois vir aqui fazer estas maluquices com eles, de vez em quando. Porque também como vivo aqui perto, fica mais a jeito. E então outra rádio se calhar não me daria tanto jeito de vir aqui, venho aqui porque fica mais perto. Essas e por outras que a Rádio Comercial é mais ouvida no país. Sabes que o Manuel Luís está com ciúmes porque parece que o Ricardo Araújo Pereira está beijinhos e não... Sim, sim, sim. O Ricardo já é a segunda vez que ele me beija em televisão e não é numa televisão qualquer, é na TVI. Aconteceu também já num concurso em que nós participámos há uns anos. Acontece tudo na TVI, não é? Geralmente acontece tudo, incluindo o Ricardo dar-me beijos. Ele fica inspirado pelas câmaras da TVI e beija-me e pronto, e é isso. Basicamente, Manuel Luís, para a próxima serás tu. Eu vou passar o recado ao Ricardo. Eu estou aqui à procura do Vasco, eu não o vejo. Vocês porventura sabem... O Vasco ainda está debaixo de algum banco. Vasco! Não está. O Vasco não está aqui, mas fica a promessa que eu vou dar-lhe o recado, Manuel Luís. Vou-lhe dizer então que o Manuel Luís vai começar a tirar a carta de condução. Vocês sabiam? Ah, é? Isso é incrível. É pá. Vou começar a andar menos na rua. Repara, se eu conseguir tirar a carta, toda a gente consegue. Manuel, estamos contigo. Estamos juntos. Espera. Conta-me um bocadinho de toda esta experiência que tens vivido na rádio. O que é que peripécias que tenham acontecido, curiosidades que os ouvintes queiram saber? É assim, eu já passei por várias rádios e queria aproveitar também para mandar um beijinho aos nossos colegas que trabalham nas rádios locais, que acabam por ser a escola de muitos. Eu comecei nas rádios locais, em Vila Franca, na Rádio Ateneu, na Rádio Lusíria. Depois aqui na Média Capital tive muito tempo na Cidade FM, engravidei, tive um mês na Smooth, tive 6 meses na M80 e agora aterrei na Rádio Comercial. Espero ficar por aqui nos próximos anos, porque já estou um bocadinho farta, não digo, mas quero alguma estabilidade. Estou muito contente por chegar a esta altura da minha vida e partilhar as manhãs da Comercial com grandes comunicadores. Todos os dias aproveito muito, todos os dias me divirto muito e todos os dias agradeço esta oportunidade que me deram. Mas ao mesmo tempo sinto, eu mereço. Eu cheguei aqui e portanto este dia também tem muito significado para mim e é tão bom estar aqui a partilhá-lo não só com os meus colegas como também com os ouvintes na estrada. E agora chegou o Vasco e acho que temos aqui um recado para ele. Vasco, tem de ser rápido porque estamos quase a fechar este direto, porque eu tenho aqui está complicado, o espaço é pequeno, mas nós conseguimos, exatamente. O Manuel Luís deu-te um recado. Manuel Luís quê? Há um recado para ti. Vai. Sim. Tirar a carta de condução. Não pode. Uhum. Com a senhora campeã? Pois terá de com ser. A Cristina é? Campeã. Vai ter que ser interlocutor, com a Cristina campeã, não é? Sim. É com a senhora campeã? É com a Cristina campeã. É? É, sim, senhor. E há lugar para mais um? Não, claro. É que mais... Atenção, eu comecei ontem. Eu vou-te buscar. É? Diz que te vem buscar.
Quando? Não, não pode ser. Hoje não dá. Não, hoje não temos é que falar hoje, porque não eu é preciso hoje. Ter a carta de condução. Não é hoje, porque eu ainda não comecei nas aulas de condução, pois, claro. Mas em breve vou começar. Mas fazer uma aposta, vê quem é que tira a primeira carta, sou o Gosto ou se eu? Não, sou eu, que já comecei ontem. Vai começar, já pode dar a vez. Pelas aulas de condução. De código. Já começou ontem. Ah, começou o código ontem? Vasco. Espera aí. Temos aqui um mano a mano. Sabes que a diferença, obviamente, que sabes, é que nós temos aqui um delayzinho de 6 segundos, sim, não é? Senhor. Não é tão imediato como a rádio. Sim, senhor. Mas, até nisso a rádio ganha. Mas pronto, isto é certamente um impulso também para te... Para muito te bem. Ô, Gosto, já agora, a aula de código ontem foi sobre quê? É assim, a aula de código ontem foi sobre os sinais de informação, que são os azuis. Vários sinais. Portanto, ontem andei à volta. Eu não sei se o Gosto está preparado para isto. Eu não sei, mas... Vou mostrar. Espera aí. Manuel Luís, vou-lhe mostrar uma imagem que eu acho que a seguir vão querer fechar o direto. E é com esta... Eu não me responsabilizo. Sim. Vou só fazer publicidade ao Facebook, tem esta imagem? facebook.com/ojavardo18. É o Gosto depois do solário. E a imagem é quando o Gosto exagera no solário. Abraço, Manuel. Tchau, Maria. Um abraço, Vasco. Um abraço. Beijinhos, um beijinho, Mariana. Todos continuam a ouvir a Rádio Comercial hoje nesta emissão especial sobre rodas. Ficámos a saber que há um Gosto em África. Eu acho que eras tu. Aquela viagem em Cabo Verde quando ficaste sozinho. Mas quando foste abandonado. Não era eu, mas é um senhor muito parecido. É igual. Mas de pele negra. Tenho certeza que o teu pai não andou para a África. Não, acho que não. Ah.